Pessoal, hoje eu vou ensinar um passinho que é super fácil, tá? É um passo bem gostoso de dançar e é facílimo. Vamos lá? Ele começa assim, esse movimento. Você vai fazer esse movimento 3 vezes. 1, 2, 3. Depois vai virar pra esse, ó. 2, 3, 4. Aí muda. 1, 2, 3, 4. Começa a cozinhar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Continuou. 1, 2, 3, 4. Fácil, né?